Olá, meninas! Continuando o nosso projeto do tapete infantil em crochê leãozinho. Nessa videoaula, nós vamos fazer aqui a segunda parte do corpo aqui do nosso leãozinho. Na primeira parte do nosso projeto, você aprende a fazer aqui a primeira parte do corpo e também é a mesma parte que você trabalhou aqui. A base da cabeça. Na segunda parte, nós trabalhamos aqui o restante aqui da cabeça, aprendendo a fazer a juba do leão. Nessa terceira parte, nós vamos fazer aqui o acabamento do corpo e aprender a fazer aqui a cauda do nosso leãozinho, certinho? Antes de começarmos, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho, curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Ok? Então vamos começar. Para fazer o corpo, você vai fazer essa mesma base até a carreira 15. Vou mostrar aqui para você. Então, você vai trabalhar aqui com o fio mostarda, o amarelo mostarda, faz as primeiras carreiras, que vai até a carreira 11, depois faz mais quatro carreiras com o fio amarelo ouro. Então, é essa mesma sequência que você fez aqui, nós vamos fazer para trabalhar o corpo aqui do nosso leãozinho. Então, chegando aqui na carreira 15, nós trabalhamos a última carreira com fio amarelo. E agora, para trabalhar a carreira 16, nós vamos trabalhar com fio marrom caramelo, que é esse aqui que nós fizemos também a carreira 16. Aqui do nosso da nossa cabeça. No caso aqui do corpinho, nós vamos trabalhar agora de forma diferente. Seu trabalho deve estar virando um pouquinho aqui como o meu, mas depois, quando fizermos a próxima carreira, ele vai se assentar e vai ficar perfeito. Eu vou começar prendendo o fio na agulha. Venho aqui em um ponto de base, onde eu tenho o ponto alto, eu vou trabalhar dois pontos baixos. Onde eu tenho o ponto alto em relevo, faço um ponto baixo em relevo. Passo para o próximo ponto de base, que é onde eu tenho o ponto alto, faço dois pontos baixos. Onde tem o ponto alto em relevo, faço um ponto baixo em relevo. Então, vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e volto finalizando com você. Vai ficando dessa forma. Então, faço aqui toda a carreira e volto finalizando. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto baixo em relevo. E vou prender com um ponto baixíssimo
nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. Então, temos aqui a carreira de número 16, que é a última carreira aqui do corpinho. O corpinho vai ficar menor que a cabeça, ok? Aqui nós vamos continuar agora trabalhando a cauda aqui do nosso leãozinho. Então, vou fazer aqui uma corrente. Nesse mesmo ponto de base, faço um ponto baixo. Passo para o próximo, faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo. Então, fizemos quatro pontos baixos. No próximo ponto, vou fazer aqui dois pontos baixos. E agora, vou trabalhar mais quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, fica assim: quatro pontos, dois e quatro. Agora, para fazer a segunda carreira, eu faço uma corrente, viro o trabalho. A partir do próximo ponto de base, vou fazer quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Vou subir agora 61 correntes. Feita aqui as 61 correntes, então, você vai ter aqui uma tira bem larga de correntes. Eu vou voltar na terceira corrente e vou trabalhar um ponto baixo. E vou voltar fazendo um ponto baixo em cada corrente que tenho na base. Vai ficando dessa forma. Vou fazer um ponto baixo para cada ponto, para cada corrente de base. Já finalizando aqui a carreira, eu vou fazendo o último ponto baixo. Agora, eu vou vir aqui na base. Nós iniciamos aqui na outra lateral com quatro pontos baixos. Eu vou, então, no próximo ponto de base e vou fazer um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo e no próximo, um ponto baixo. Então, completamos aqui os quatro pontos baixos. Nessa última correntinha aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo para ficar bem arredondadinho, como você tem aqui do outro lado. Vai ficar assim. E você tem toda a sua cauda aqui. Agora, vamos fazer assim. Uma corrente, vou virar o trabalho, vou passar para o próximo ponto de base, vou trabalhar três pontos baixos, um em cada ponto de base. Volto aqui agora no rabo do leãozinho. Você tem aqui o rabo aqui e vai trabalhar um ponto baixo em cada ponto que tem na base. Então, volto aqui para o rabo novamente, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base, até você chegar novamente aqui na ponta. Já chegando aqui na ponta, nós temos aqui duas correntinhas. Nessas duas correntinhas, eu vou trabalhar quatro pontos baixos. Então, aqui passo a minha agulha aqui por dentro, faço um, dois, três e quatro. Agora, vou descer aqui pela outra lateral, trabalhando um ponto baixo para cada ponto que tenho na base. Você vai perceber que nós estamos aqui
descendo agora nessa lateral, que você tem as primeiras correntinhas que fizemos para fazer a base aqui do rabo. Então, vai ser um ponto baixo na base de cada ponto baixo que você já tem aqui na base, ficando assim. Eu vou fazer o mesmo até finalizar aqui e chegar novamente aqui nessa parte aqui da base no corpinho. Um ponto baixo para cada ponto de base. Já finalizando aqui a parte aqui dos últimos pontos baixos no rabo aqui do leãozinho. Eu vou aqui para essa base aqui que criamos. Você tem quatro pontos baixos nessa lateral. Volta aqui agora o seu trabalho para a direita. E agora eu vou trabalhar aqui três pontos baixos, um em cada ponto de base, como fizemos na outra lateral. E vou finalizar aqui na próxima correntinha que tenho na base com um ponto baixíssimo. Então, ficou igual aqui dos dois lados. E aqui você tem toda essa parte aqui do rabo do leãozinho já finalizada, que eu vou cortar o fio. Retiro aqui a sobra. Vou passar essa sobra pela lateral, trazendo ela aqui para trás. Vou dividir essa sobra em duas partes. Pego uma das partes e passo aqui em um nozinho de um dos pontos de base que eu tenho lateral à sobra. Agora vou pegar uma sobra com a outra, faço a sequência dos três nós. E corto aqui o que sobrou. E ficou dessa forma. Já arrematado então aqui os fios, eu vou vir aqui agora na ponta da cauda. Eu tenho esses três pontos baixos que fizemos aqui para virar. Eu vou trabalhar nele aqui com decore. Vou fazer uma coisinha bem simples, então não vou trabalhar com o fio de algodão, vai ser simples. O que eu vou fazer aqui são dois pontos altos em cada um desses pontos. Então, venho aqui no primeiro, faço dois pontos altos, passo para o próximo. Faço dois pontos altos. No próximo também faço dois pontos altos. Faço duas correntes. Eu estou fazendo isso aqui pelo avesso, ok? A frente tá aqui, então aqui vai ficar mais felpudinho. Então vou virar ele. Passo para o próximo ponto e vou fazer cinco pontos altos, um em cada ponto de base. Então, as primeiras duas correntes também equivalem a um ponto alto. Então, fiz aqui cinco pontos mais a corrente que tínhamos feito, então você vai ter seis pontos aqui na base. Vou fazer duas correntes, vou virar, passo para o próximo ponto, faço um ponto alto. No próximo ponto, faço um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, passo para o próximo, faço ponto alto. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos.
Vou no próximo ponto e faço um ponto alto. Faço duas correntes, viro. Vou no próximo ponto, faço o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Vou no próximo, faço o ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Faço mais uma, fecho todos juntos. Faço duas correntes e venho aqui no próximo ponto de base e prendo com um ponto baixíssimo. Então, vai ficar dessa forma. Aqui eu vou cortar o fio. Retiro a sobra aqui da laçada. Eu vou aproximar aqui uma sobra da outra pelo lado aqui do avesso. Então, essa sobra que tenho aqui em cima, eu vou descer ela um pouco. Essa sobra aqui que tenho embaixo, vou subir ela um pouco aqui. Então, aproximei uma da outra. Faço aqui uma sequência de três nós. E corto aqui. Então, você tem a sua cauda já finalizada. Eu vou virar a cauda aqui para o direito. Então, você organiza ela para ela ficar curvadinha aqui. Então, você traz ela para cá até mais ou menos aqui no meio dela, vai ficar certinho aqui, sem entortar aqui. Então, vai ficar assim. Aqui em cima do corpinho, você faz a curva, coloca ela aqui e você pode colar ou costurar essa parte. Então, com a cauda aqui na posição correta, eu vou colar essa parte aqui que fica em cima do corpo. Então, vou usar aqui a cola jeans da Acrilex. Venho aqui na posição que escolhemos. Vou passar a cola aqui na cauda. Lembre-se de deixar essa parte aqui bem arredondadinha. E você tem aqui a base do corpinho já pronta. Finalizada aqui então essa base, agora nós vamos começar a fazer os detalhes aqui para montar a cabeça do nosso leãozinho.